Bom, pessoal, inicialmente eu queria só dizer para vocês que isso é apenas um videozinho informativo. E eu queria mandar um salve aí para uma aliança brasileira que sempre está em contato comigo, a Aliança dos Barba Branca. Aliança top, galera. Eles têm a segunda divisão. Se vocês quiserem entrar, então procurem aí Barba Branca, tudo maiúsculo. Vai aparecer a segunda divisãozinha lá para vocês entrar. A galera é muito gente fina, tá no grupo lá do WhatsApp. Fala galera, aqui é o Ruivo. Bom pessoal, nesse vídeo aqui, eu não ia trazer esse vídeo hoje, mas eu vim decidi gravar ele porque eles estão dando aqui 50 diamantes na campanha do Dia Branco, White Day Campaign. Eles estão dando 50 diamantes para todo mundo. Então, loguem, pegue seus diamantes, que 50 diamantes não é sempre que a Bandai dá pra gente. E eu queria falar de outras coisas que eles implementaram no jogo, como essa campanha de medalhas e o Step do Dia Branco. Ou seja, esse vídeo aqui é mais voltado para isso, esses tópicos. Vou falar primeiro aqui das medalhas. Peguem essas medalhas, pessoal. É só jogar ranqueada, é bem simples, é só você conseguir. Você ir fazendo seus scores na ranqueada que vocês vão pegar essas medalhas. Essa medalha é uma medalha de transferência que você pode passar para qualquer medalha que você quiser. 11% de ataque, ou 11% de defesa, ou 11% de HP. Eu não tenho plena certeza se quando eu passar eu vou poder gastar diamantes para escolher qual eu vou passar para a medalha, ataque, defesa ou HP, ou se vai ser aleatório e eu não vou poder gastar diamantes. Mas eu acredito que eu possa gastar dimas para rebobinar e tentar colocar a trait que eu queira, ataque, HP ou defesa. Ou seja, são três medalhas. Dificilmente eles dão essas coisas assim de graça. Então peguem. É 11% de ataque. Não é tão bom quanto 12, 14 ou 18%. Mas como é de graça, vale a pena pegar. E também eles estão dando dois diamantes. Então joguem ranqueadas, joguem batalhas de liga. Mesmo que vocês não sejam muito de jogar, joguem para pegar essas medalhinhas, porque elas são muito boas. Bom, outra coisa que eu queria falar é sobre esse banner que chegou. Pessoal, esse banner, ele é um banner excelente. E pelo fato de ele ser tão bom assim, eu acredito que seriamente teremos o Douglas Bullet no evento de Stampede no dia 18. Por quê? Porque eles já lançaram Rob Lucci e Kako, que são dois personagens bem queridos pela comunidade de One Piece. A galera do jogo do Bone Rush, eu vejo na comunidade do Reddit que o pessoal pede há muito tempo o Rob Lucci no jogo e eles lançaram agora. Ou seja, pra quê? Pra que a gente gastasse diamantes. E quando chegasse no banner de Stampede, não tivéssemos diamantes, como eu falei no outro vídeo. E daí poderíamos gastar dinheiro para pegar o Douglas Bullet ou os bonecos que vão lançar em Stampede. Esse é o pensamento desses jogos gacha. E por que ele lançaria esse banner aqui? Justamente para isso, pessoal. Porque é um banner excelente. Eles colocam aqui duas medalhas de 14% de defesa e de HP. Ou seja, são duas boas medalhas. De 14% de defesa e de HP, que você pode colocar nas suas medalhas, em qualquer medalha, passar que nem aquelas outras que eu mostrei para vocês do eventinho. São muito boas. E além de dar personagens garantidos nos steps e ter um step free. E além do mais, pessoal, se fosse um step só com personagens da lojinha de Battle Points, não valeria tanto a pena. Mas como esse aqui é um step que tem como personagens o Kaido, o Jinbei, Katakuri, Doflamingo, Trafalgar Law, Aokiji, são lendários excelentes, são lendários muito bons. E pelo que eu acompanhei aí da galera que tá puxando, eles estão conseguindo puxar muitos bonecos legais nesse step. Ou seja, é um step bom. Se você quer upar um desses, você tem um desses bonecos e quer upar, é uma boa abrir esse step e até por pegar as medalhas. Porém, pessoal, tomem bastante cuidado. Não gastem nesse banner para depois ficar arrependido de não conseguir pegar o Douglas Bullet ou qualquer outro personagem do filme de Stampede. Porque com certeza vai ser muito boa essa campanha do dia 18, para eles lançarem esse banner assim do nada. Do nada não, né, que é o dia branco, mas para eles lançarem essa campanha assim, dá 50 diamantes e ainda lançar um banner bom desses,
é para fazer você gastar diamantes, pessoal, para quando chegar no próximo evento você não ter. Então, se vocês têm uma quantidade legal de diamantes assim como eu tenho, vocês pensem bem se forem gastar aqui. É um banner bom, você não vai sair arrependido desse banner, eu posso praticamente que garantir. Não posso garantir porque é um jogo de sorte, é um jogo gacha. Você pode dar sorte, como a maioria das pessoas que eu vi abrir, mas pode dar azar, como muitos também dão azar nos banners. Mas que esse é um banner muito bom, eu vi um cara hoje que ele puxou, ele pegou dois Kaido, um Doff, um Chopper, dois Katakuris, zerando o banner. Ou seja, foi muito bom. Para 170 diamantes, é uma quantia muito boa de se gastar esses personagens para pegar. Então, pessoal, é isso que eu queria trazer no vídeo. É só falar sobre isso. Não esqueçam de pegar seus 50 diamantes. Façam as missõezinhas para pegar mais 2 diamantes e as 3 medalhas, que elas vão ser muito úteis para vocês. Esse banner aqui, olhem atentamente se vocês forem puxar. É uma época boa para fazer re-roll, porque vocês vão ter 100... Se vocês quiserem criar uma conta nova, no caso, vocês vão ter 100 diamantes quando iniciar o jogo. E vai ter esse banner para puxar, então você pode fazer re-roll até sair com Kaido 80 ou com um Doff level 80. Tem chance de fazer isso. É uma época legal. Então vocês vejam aí o que vão fazer. Tomem cuidado ao gastar seus diamantes, como sempre. E até a próxima. Valeu, galera!